Obrigado, Maroma Provença, Matéria. Potitia. César, lá do bebê. Potanco, vem. Passa numa. Polinho, ele vai me limpar. Ele vai ter essa vida, não queira. Por Luiz. Tá, apoicos. Fulo pa be sir sir play. Pa pin sir pa bi abi Luisa. Mama das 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 mama mama. Mama mama das mama. Abi ga na ini. Ayo ada ada. Nada sih. Ayo nada ga. Nada. Mau pa pin Luisa. Abi ga di ini. Nada nada ga. Nada lah ya pak ya. Ini o kau tiha unik Brasilnya. Emilia. Domi. Emilia va a entrar acá, presente para Yeni, ¿no? ¿Vos haces compra? A me promete. Vai, presente. Ah, por nosso mamãe. Sim, mulher, obrigada, irmão. Tira. Abraça, abraça, quanto tempo? Abraça,
Indonesia. Ma? Virginia. Pirlo. Se no, vos estuvieras para comer. Hombre, ahora te voy a meter después, pudín, si